Dinheiro, mulheres, negócios. Olha, eu vim aqui para fazer negócios e não para bater papo. Não podia ter escolhido uma coisa mais discreta? Tá muito exigente. Eu vim falar de negócios. Eu conheço o seu catálogo quase de cor. Feels good. Hold me, baby. Tem gente que daria um braço para andar num desses.